Bom pessoal, bom dia. Eu tô hoje com esse micro-ondas aqui Brastemp da linha Active, tá? O problema dele foi esses botões de função, tá? Foram parando gradativamente, hora funcionava um botão, hora funcionava outro, tá? E aí chegou um tempo que parou tudo de uma vez. Eu fui no YouTube, tinha lá outros companheiros lá compartilhando essa mesma informação, né? Referente a esse problema, né? Segui eles, tá? Retirando a tampa, aprendi a retirar a tampa, tá? Retirei a tampa, uma chave Phillips ajuda vocês, tá? E aí foi fácil, foi tranquilo, tá? Retirei esse parafuso daqui. Só peço que uma dica assim, né? Quando você retirar esse parafuso, ao sair essa parte aqui, essa parte de plástico, ela sai, tá? Que é a parte que é adjunto a essa parte aqui da porta. Eu aconselho e eu fiz, tá? Tirar uma foto desse painel, tá? Que tem esses três conectores aqui, porque quando esse painel sai, para você trabalhar melhor, para trocar a membrana, né? Que eu vou chegar lá. Você pode soltar esses três conectores e você vai trabalhar de forma tranquila, tá? Você tirando a foto, você devolve ele na mesma situação que tá, para não ocorrer nenhum problema posterior à troca da membrana. A membrana é isso aqui, ó. Comprei aqui no Recife, né? Eu moro em Recife, centro do Recife. R$24, tá? A membrana, pelo que eu entendi, eu não sou técnico em eletrônica nem eletroeletrônica, mas sou técnico em informática, tenho uma pequena noção. Isso aqui é uma espécie de um contato eletrônico adesivado. É um adesivo, tá? Que fica colado nesta região até aqui embaixo. Isso aqui é plástico. Eu peguei aqui uma cinta, puxei, tá embaixo. No final dela aqui tem esse flat, vou chamar de flat, tá? Aí você destrava essa trava aqui e destrava essa trava aqui que o flat sai. Para pôr, quando você comprar a membrana nova, essa parte aqui ela vem adesivada. Tanto é o papel do adesivo tá aqui, ó. Você tira o papel, tá? Com cuidado. E aqui você sai colando, você engata aqui, nessa região aqui vai ter um espaçamento. Você engata o flat lá, tira mais ou menos a medida daqui pra cá, pra colar certinho, tá? Eu gosto das coisas certinhas, tá? Mas vai combinar mais, né? Na hora que você for engatar, você põe, ó. Passar até o dedo aqui, que tava... Você põe aqui, cola certinho. Nesse espaçamento já vai caber o flat lá. E aí o flat vai chegar aqui, você vira ele, empurra ele, aperta na trava para fechar, aperta na trava do outro lado para fechar, põe os conectores na mesma posição e só é você testar, tá? Vamos testar aqui, ó. Liguei ele na tomada, tá? E aí, ó, ele nem fazia isso, ó. Tá entendendo? Nem fazia isso. Não fazia nada, absolutamente nada. Nada, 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 nada. Você apertava aqui, não fazia nada. Tá entendendo? Aí fez essa troca, foi resolvido, tá ok? Espero ajudar alguém, qualquer coisa, estamos à disposição aí, pessoal, tá ok? Obrigado, um forte abraço.